aí na cor que ela tá, por causa da água. E se não chover logo, essas traíras vão morrer tudo. Cheio de parasita. Aí ela, traíra branca, quase albina essa. Desse yuyu, galera. Ó, oh, tamanho desse moleque. Esse aqui é yuyu, não é traíra não, pessoal. Aí, galera, ó, achei que não tinha peixe aqui. Me surpreendeu. Mas tô meio triste que se não chover, com certeza vai morrer tudo. Deve ter muita traíra aí ainda. Bom, torcer para chover, né? Previsão de chuva para cá tem de monte, mas não cai, não adianta.